Asamblea de Dios, Ministerio Última Década. Jesús pasó, pastor. Nada continuaba del mismo jeito. Aonde Jesús pasaba, milagre acontecía. Mas eu preciso ter fé. E eu estou em frente, na frente de pessoas com fé. Verdadeiros adoradores. E quando eu
glória a Deus e pregando a palavra de Deus para você. Aleluia! Oh! Oh! Aleluia! Lá vai, Samuel. Dá notícia ruim para Saul. Saul vai se chamar. Não, rapaz, não faça isso. Não me tira, não. Me perdoa, não tira, não. Olha, você decidiu assim, rapaz. Você que escolheu assim, Deus deu uma ordem, você desobedeceu. Eu não posso fazer nada. Eu nem queria fazer isso aqui, mas é assim mesmo. Você errou. Era para ter matado, só matou. Agora não sei o que fazer. Volta essa mão chorando para casa. Meu Deus. E agora, pessoal, Samuel. Deus volta. Samuel! Ah, Senhor. Desatina. Por que está chorando? Por que chora, rapaz? Preparei eu. Já tem um rei preparado já. Por que chora? Sabe o rei agora que eu tenho preparado, Samuel? Esse aqui quem está escolhendo sou eu. O rei Saul não foi Deus que escolheu. Deus permitiu. Porque o homem se atrapalha muitas vezes na vida. Porque quer colocar a carroça na frente dos cavalos. Deus já tinha falado que ia dar providência para o homem. Mas o homem ficou insistindo, insistindo. Queremos o rei, queremos o rei, queremos o rei. E Deus espera, espera, eu estou preparando. Queremos o rei, queremos. E quando o povo de Israel viu Saul lutando, viu que era bom de guerra, na mesma hora se enganou. Queremos Saul como rei. E aí quem disse que não vai ser rei, não matamos. Agora vem. Lá vai Samuel, chorando. Samuel, levanta, rapaz. Levanta, chega de julgar os campos, rapaz. Levanta aí. Pega teu óleo aí, pega tua vasilha, enche de óleo aí. E vai para onde eu vou te mandar. Aonde, Senhor? Lá na casa de Jessé. Não precisa você se preocupar em querer ir lá para a igreja do irmão. Porque vai ter um pregador lá que diz que tem curandeiro, cura e faz acontece. Não precisa disso. Deus vai te direcionar na hora certa, no momento certo, a tua vitória. Não precisa se chamar de porta errada. Não precisa recorrer a outros santos. Espere Deus. No momento certo, Deus vai te alcançar. Não te preocupa. Deus sabe o que você precisa. Deus sabe a tua necessidade, a minha necessidade. Ele vai te alcançar. Ele vai te alcançar. Lá se vai, Samuel. Chega na casa de Jessé. Para entrar no templo, primeiramente, ele teve que levar ali. Foi um cordeiro que ele levou. O carneiro ele levou. Porque teve que usar a estratégia. Quando vieram os anciões perguntando o que ele ia fazer, ele não tinha a ordem de falar o que ele ia fazer. Quando vieram os anciões perguntando o que ele ia fazer, eu vou sacrificar um cordeiro. Vou sacrificar um terneiro para Deus. E já faz o convite e reúne todo mundo. Sabe o que significa isso aí? Todos aqueles que se levantam contra ti, você não vai pisar neles, não. Mas eles vão ter que testemunhar a tua vitória. Você não vai pisar neles, não. Mas Deus vai reunir todos eles para ver você receber a tua vitória um dia de pé. De pé. Vão ter esse testemunho que você é ungido, que você é ungida de Deus. Lá chega Samuel na casa de Jessé. Manda chamar os filhos todos. Vamos encurtar rapidinho. Vem todos os filhos de Jessé. Chega ali, é Caleb, homem formoso, bonitão. Samuel, quando olha para ele, já ia se enganar de novo. É homemzinho. Olhou para ele, meu Deus, homem forte, guerreiro, já guerreava nas guerras de Israel. Para que o homem? Já chegou, melhorou, rapaz, é esse, Deus é esse? Não é isso não. Mas Senhor, não. Isso não. Descarta. Não é. Isso não é mais segundo, também não. Posso ser de filho de Jessé. Nenhum é. Agora, eles não queriam nem falar de Davi que estava lá no campo. O pequenininho, eles não queriam nem falar dele.
quanto tempo será que você está esperando uma oportunidade? Ninguém fala de você. Você só quer uma oportunidade, ninguém olha para você. Eu tenho notícia para te falar. Não importa onde você está, não importa o campo que você está perdido, parece que está perdido, eu quero dizer uma coisa: Deus olha para você. Deus está nesse exato momento olhando para você. Não tem mais ninguém? Eu vou encurtar. Tem mais um. Manda chamar esse um aqui. Lá está a está vendo o campo. Chega o pequenininho. Pequenininho chega lá. E quando ele chega, Deus fala: pega a vasilha. Derrama o azeite. Porque é esse o que eu escolhi o rei. Agora eu creio que Samuel olha. Para que ele se pegue a cabeça. Mas como ele conhecia o voz de Deus, ele não questionou Deus. Amém. E derramou o óleo sobre ele. A partir dali, Davi volta para o campo de novamente. A partir dali, Davi logo conhece o rei. Vou encurtar a história, porque é muito longa a expressão. Davi conhece o rei. Davi conhece o rei Saul. E ali Davi começa a trabalhar para o rei. Saul começa a surpreender da forma que Davi era íntimo de Deus, a intimidade de nós com Deus impressiona as pessoas. Quanto mais você for íntimo de Deus, mais as pessoas vão se impressionar. Alguma vai ser para bem, outra vai ser para mal. E lamentavelmente, para Saul foi para mal. Davi agora começa a invejar de todas as formas que Davi se comportar com Deus, a intimidade de Deus com Davi. Se eu quero dizer para você, meu querido, que quando você glorifica aí, você adora a Deus, quando você dá um bom testemunho aí na rua, se levanta perseguidores, sim, se levanta, mas também levanta pessoas que te admiram, porque Deus é na tua vida. Levanta perseguidores, mas levanta pessoas que te admiram, e levanta pessoas que te invejam. Eles não têm coragem de admitir. Mas eles olham para você e falam: eu queria ser que nem ele. Eu queria ser que nem ela. Não admite. São soberbos, orgulhosos. Mas o sonho deles era ser como você. Então eu te digo para ti: não deixe de ser adorador. Não deixe de ser fiel. Não deixe de ser fiel. Não importa o que falem. Não deixe de ser fiel. Não deixe de adorar, de glorificar, de plural na presença de Deus. Não deixe de ser servo. Agora rei Davi começa a perseguir. Vamos encurtar. Rei Davi começa a perseguir essa outra pessoa. Tenta matar a Davi três vezes. As três vezes que tenta matar a Davi, Aqui começa o perdão. Ele tenta matar Davi. E quando ele ia matar Davi, Davi que tinha intimidade com Deus, Davi que era ungido de Deus, escolhido de Deus, ninguém pode tocar no escolhido de Deus. Agora tenta ele matar Davi. E quando vai matar Davi, Deus dá estratégia para Davi. Em vez de ter a oportunidade de matar Davi, agora Deus reverte tudo e faz Davi ficar com Saul na mira. Você está entendendo o mistério? Amém. Davi podia matar Saul. As três vezes que Saul chegava para matar Davi, Davi podia liquidar com Saul. Mas ele não faz isso. Sabe o que eu estou te dizendo, querido? Essa mágoa que você está passando, que você tem de alguém, essa tristeza, a mágoa que você tem de alguém, que ainda sobrou esse restinho que sobrou aqui dentro de você, não lute com as armas carnais. Não lute com as armas carnais. Esse pouquinho de tristeza, de mágoa que sobrou aqui, não levante com intenção de matar essa pessoa. Procure ela. Ora por ela. Abraça ela. Alegre de tudo que o rei da saúde tentou matar Davi. Ele ainda assim me procurava. Saul falava: tentaste matar. Eu tive tudo nas minhas mãos. Mas eu não fiz isso. Eu sabia que queria matar. Mas eu não te matei. Porque
não é diferente, não é como Davi. Quando alguém tenta fazer mal para ti, logo tu tenta arrumar uma estratégia diferente e pega aquela pessoa. Ou fica raciocinando o jeito de fazer pior para aquela pessoa. Por quê? Eu te falei para ti que hoje, que a mensagem é ser, se eu perdoar aqueles que jogam pedras. Aleluia. De todas as formas, Saul tentou matar Davi. Não conseguiu. E ainda assim, olha o que aconteceu. Quando a Amalequita encontrou as roupas, lá no finalzinho, encontrou as roupas de Saul. Uma Amalequita que sobrou da família de Amalequita, encontrou a roupa de Saul. Ele vai cheio de razão em Davi. Ó Davi, rei Davi, olha aqui. Olha o que foi. A roupa do rei Saul. Ele estava fugindo de Saul todas as vezes. Mas ainda assim, quando chegou a Amalequita, olha. Isso é a roupa do meu senhor? A roupa de Saul? Sim. Encontrei Saul, ele estava fugindo dos filisteus, encontrei ele. Ele estava para morar, pediu para que eu matasse ele uma vez. Que ele preferia morrer nas minhas mãos do que morrer na mão dos filisteus. Aí eu matei ele. E trouxe aqui a prova. Sabe o que aconteceu? Davi manda o jovem dele pegar aqui uma Amalequita e matar ele. Mata ele. Porque ninguém tinha o direito de tirar a vida do meu senhor. Você foi preparado para amar aquele que te magoou? Está preparado para abraçar aquele que tentou te matar? Se quer subir para o céu, tem que estar preparado. Eu posso falar isso porque eu não sou de mal.